Tucson. É isso aí, tá no ar agora o Make Show e eu vou ensinar pra vocês, gente, fazer um batom mate que fica lindo agora pro, sabe, pro inverno, que você vai usar na cor do inverno. Você sai muito à noite, né? Lá no sul, por exemplo, onde é muito frio, tem muitas festas agora no inverno, né? As festas de inverno lá no sul, então se você sai muito, aproveitar, mandar um beijo pra todo mundo lá, minha família, as pessoas do sul, não é verdade? Bom, então vamos, roda aí que eu vou ver junto com vocês e como vocês vão fazer, gente. É rapidinho, barato, muito fácil. Eu tenho certeza que você tem aí em casa vai fazer esse batom mate que não vai sair como os batons comuns. Pode rodar, eu vou ver junto. É isso aí, meus amores. Agora eu vou ensinar pra vocês um super truque de batom pra você usar agora no inverno, pra deixar aquela cor bonita e mate, né, que vai estar em alta ainda no inverno. E eu vou ensinar numa cor roxa pra vocês, porque o roxo, o batom roxo, ele vai estar em alta agora no inverno. É claro que esse batom já existe pra comprar, mas se você quiser fazer em casa, como eu vou ensinar pra vocês, e eu tenho certeza que vocês têm aí em casa, então vamos aprender. O que, que você vai usar? Um batom rosinha, clarinho, bem clarinho, que nem esse aqui, quase cor de boca, tá? Só pra usar ele como base embaixo. E você vai usar sombra, a mesma sombra que a gente usa no olho, você vai usar para fazer o batom. Então, tipo, eu tenho aqui uma palhetinha de sombras e você pode fazer da cor que você quiser. Se você não gostar de roxo, você pode fazer com outra cor, não tem problema. Eu vou fazer o roxo, que muita gente me pediu para ensinar alguma coisa na cor roxa. E, claro, o roxo vai estar em alta. Então, vamos lá. O que que vamos fazer? Vamos passar o batom rosa clarinho embaixo. Né? Assim. Passou rosa. Aí você vai pegar, você pode pegar com o dedo mesmo ou com o aplicador. Eu vou usar um aplicador aqui, esse de olho mesmo, que a gente usa para esfumar. E você pega a sombra e dá umas batidinhas no lado, assim, ó. Pode passar normalmente. E pronto. Ele vai ficar opaco, vai ficar mate e vai ficar uma cor bonita, uma cor exclusiva só sua. E o legal disso, gente, é que o batom de verdade, o batom geralmente, né, se você vai para uma festa, você começa a beber, você beija as pessoas, cumprimenta e tal, quando você vai ver na metade da festa, já não tem mais batom. Esse não, esse é difícil de sair, você pode beber, pode fazer o que quiser e ele vai continuar. E essa foi a nossa dica do Make Show de hoje. Se vocês fizerem e der certo, manda foto pra gente que eu quero ver como é que você ficou, tá bom? Tá vendo só? Lindo, né, gente? Fica essa cor. Então, se você fizer aí, der certo, manda foto pra gente que a gente vai mostrar aqui no programa. E esse foi o nosso Make Show de hoje.